Homem não se define pela idade. Eu conheço homens de 18 anos, 19 anos e moleques de 40, 50 anos. O que mais tem por aí é moleque abandonando mulher e filhos e ainda coloca várias desculpas apontando a esposa como culpada e apresentando uma lista de defeitos como se isso justificasse a irresponsabilidade dele. Mas na verdade, o que ele realmente quer, sabe o que é? Ter uma vida de solteiro depois de casado. Quer um conselho? Seja homem. Honre sua família. E o voto que você fez de amar a sua esposa. Porque um homem de verdade é um homem de palavra. Homem de verdade é aquele que é capaz de honrar e amar a mesma mulher a vida toda.